Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vim gravar um videozinho para vocês, para as minhas amigas silhueteiras e amigos, caso tenha alguém aí também, algum homem que faça uso, né, que trabalhe com a silhuete e que eu vejo que tem muita gente que está tendo muita dificuldade, que tem muito problema. Realmente a silhuete não é fácil de mexer. Ela, no início eu tive muita dificuldade com ela, tive muito trabalho e custei a me adaptar e a conseguir trabalhar com ela. Mas a persistência foi a alma do negócio, tá? Então hoje eu vim fazer um vídeo que parece que só tem mais um na internet, que é sobre a limpeza da lâmina. Quando eu comecei a usar, eu não sabia, eu vi um vídeo, uma orientação que falava para rodar ela para um lado. Eu acho que isso acabou estragando a minha lâmina, não tenho certeza, porque depois eu tive que entrar em contato com a loja com que eu comprei e pedi para que eles trocassem a lâmina, porque eu mandei foto e tal, e ela não cortava direito, mas eu não tenho certeza se a minha lâmina veio estragada ou se nessa tentativa de rodar para um lado e rodar para o outro eu acabei estragando a lâmina. Confesso para vocês. Então eu vou mostrar como que é a limpeza da lâmina rapidinho nesse vídeo e depois eu vou fazer um tutorial sobre como foi as minhas primeiras impressões, a minha dificuldade com a silhuete. Tá joia? Espero que vocês Então, gostem. pessoal, o material que a gente vai precisar para realizar a limpeza é muito simples. É a lâmina, né, da silhuete. A minha silhuete é a silhuete Portrait. Eu acredito que a lâmina da Camel é a mesma coisa, tá? E um alicatezinho. Não precisa ser desse tipo, um outro tipo de alicate para auxiliar a gente a fazer a limpeza, tá? Primeiramente, a gente vai pôr a lâmina no zero, com aquela pecinha que roda, então na própria máquina tem o lugar de encaixar para encaminhar ela e colocar ela no zero, para a lâmina não ficar aqui exposta, não bater e não correr o risco de estragar. Como eu tinha dito, eu vi um vídeo que mandava rodar ela aqui para trás, né? Ela tá aqui no zero, aí você vinha rodando para trás, para trás, para trás, aí ela chega aqui no 6, no 7, ela trava e o trem não vai nem para frente nem para trás, e eu acho que com isso eu acabei estragando a minha outra lâmina. E esse modelo novo, ela não precisa de nada disso. Então tem que tomar muito cuidado, porque senão você vai estragar a sua lâmina. Esse modelo novo, vamos ver se vai dar pra ver. Aqui, logo acima aqui do pontinho vermelho, ela tem um degrauzinho, tá vendo? Uma partezinha mais elevada lá. Uma partezinha, um degrauzinho mesmo, diferente, ó. E a gente vai pegar aqui com o alicate e vai rodar. Tá? Só esse degrauzinho. Então, aqui, ó, segura aqui com o alicate e faz uma leve pressão do sentido ao contrário. Da onde, em vez de um, dois, três, a gente vai voltar mesmo, para 10 e tal. Mas não é para voltar a parte de baixo, é só essa a parte de cima mesmo. Ó, fiz uma leve pressão, ela já soltou. E olha lá. A minha tá até que muito limpinha. Tem dia que a gente abre isso aqui e tá imundo. Toma muito cuidado. Eu não indico soprar, tá, gente? Acho que soprar corre o risco de estragar. A lâmina é muito sensívelzinha. Mas a minha tá até que limpinha. Tem hora que a gente abre e tá cheio de papel aqui dentro e atrapalha na hora de cortar, tá? Não usar nenhum tipo de lâmina, nem ponta para enfiar aqui dentro, que corre o risco de você bater na lâmina, que é muito sensível, e estragar o corte. Tirou os pedacinhos de papel, coloca aqui novamente a tampinha, enrosca e aí prende, tá? Dá uma forcinha aqui para prender a peça, a parte de cima. Volta com ela aqui pro zero, ó, tá lá no zero. Não fica voltando isso aqui para trás, não fica fazendo força com isso aqui para trás, não. Se for o caso, segura aqui com o dedo e é para rodar só a parte de cima, porque senão vai estragar. Faz uma forcinha, porque senão na hora que começar a cortar, ela solta e não corta. Aí você vai ver, ah, ela não tá cortando. Por quê? Porque essa tampinha aqui tá solta, tá bom? Então é
isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do tutorial de como limpar a lâmina da Silhouette. É muito simples, é muito fácil, não tem dificuldade, mas a gente não vem no manual, aquele manual em inglês, eu não entendi nada. E realmente eu acho que eu estraguei a minha outra lâmina, mas acabou que a empresa com que eu comprei trocou a lâmina sem custo adicional, porque a gente ficou sem saber se foi na hora que eu mexi, se foi ela que veio assim. Então, eles acabaram trocando essa lâmina pra mim, e depois que trocou foi assim uma belezinha, tá? Espero que realmente vocês gostem, deixem um joinha aí, compartilhem nosso vídeo, nosso canal, e eu vou deixar aqui embaixo o link do próximo vídeo. Até mais, um beijo!